fazendo o quê? Tá se estressando com coisa dos outros, é? Liga o rádio, meu. Pega um vinho velho aí desses. Pega um queijinho ou qualquer coisa que tiver na geladeira. Vai ouvir umas musiquinhas. Vai pensar na vida, na sua vida de preferência. Sério. Vai fazer bem. Só um pouquinho. Pague o que você está fazendo, vai tomar qualquer coisinha. Entendeu? Ouvir uma música e pensa, imagina que você tá aqui com a gente. Imagina que você tá aqui. Sinta a energia daí. Tô bebendo, tô pagando, quero uma bebida agora, me faça. Paga tudo, paga tudo, paga tudo. Foque em você. Eita. Meu Deus, parece que eu voltei lá na época da minha infância. Sabe? Oh, meu Deus, como eu rezo para que o mundo, o Brasil volte a ser feliz. Que as pessoas vibrem mais. Entendeu? Eita. Que se juntem com os seus e esqueçam dos outros. Ei, garçom, tô morrendo de vontade. Ei, garçom, me faça caridade. Vem o forró do terreiro da fazenda. Michael Jackson do Nordeste. Tame. Ei, garçom, tô morrendo de vontade. Ei, garçom, me faça caridade. Ei, garçom, tô morrendo de vontade. Ei, garçom, me faça caridade. Ei, garçom, tô morrendo de vontade. Ei, garçom, me faça caridade. Vai, meu filho, me diga quanto água. Vontade de quê, menino? Desce. Eu, hein? Eita, bagaceira. Se o Lucas não fizer um fit dance sertanejo, né, ele não. Gente, a Laís, eu amei a energia da Laís também, viu? Melhor forró do mundo! Vai lá! Olha, ele é filho dele. Sabe aquelas quermesse? Ai, eu comecei a torcer já pelos casais, até os mais aleatórios. Viva a fazenda! Esse é o forró! Aí do nada chega meu amigo Gutérrima com o pijama dela, o calor do cacete e com o casaco pendurado no pescoço. Cansada minha filha tá, mas não tira esse casaco. Minha amiga paulista, deixa ela. Raíssa vestido feio, faz favor. Você na minha vida a pior menina. Ela vai ser sua ex e vai fazer com alguém que você nunca fez. E vai fazer com alguém que você nunca fez. Se não cuidar dessa vez, ela vai ser sua ex e vai fazer com alguém que você nunca fez. Eita! Tame! Eita, gota da... Eita! Vai! Representa! A gota... Eita, gota da peste! Quer autoestima e gostosura, bebê? Aqui tem de sobra. Se você lacrar mais ainda, o seu arroba eu marco agora. Porque a sua representatividade, meu amor, se trata de milhões. Entendeu? De gordinhas que foram subestimadas. Eu, hein? Vamos, detona. Vai. Pode seguir, meus amores. Eu, hein? Que o mundo é delas. E a gente só mora neles. Detona, lasca. Boa noite, coisas lindas da minha vida. E até amanhã, hein? Olha o cenário. Melhor cenário da região. Amanhã eu tô aqui, meu amigo. Não, amanhã não, meu filho. Não vai comigo, não, rapaz. Não, depois da manhã. Rapaz. Não, já ficou demais, meu amor. Eu aguento. Não, mas aguenta em casa. Oi? Aguenta em casa. Aqui é melhor.
Eu disse que ele não vinha mais, ele tá no meu pé dele. Meu Deus do céu. Eita, canta. É, meu filho, aqui é assim. Eu tô assim, eu sou maduro. E na fazenda, boa sorte, tá muito também. Pra lá, viu? E eu tentei te esquecer, eu não te esqueço jamais nunca mais. Eu pensei que fosse mais forte que esse amor. Minha paixão, Olha isso. sou eu. Mas poderia disfarçar como estou. O meu coração se nega a aceitar. A sua vida eu não esqueço de te amar. A Xuxa compartilhou meu vídeo no vídeo dela. Parabéns, meu amor, porque a... Ei, Amigo, você é tudo. mas você também. Sua voz foi amplificada e você merece isso. Obrigada, viu? Oxe, obrigado você. Por tudo. Te amo, viu? Muito feliz. Muito feliz. Ele é tudo, gente. Você é incrível, amigo. Bianca é a nova voz que precisava. Com classe. É a nova voz. Meu amor, eu amo você. Isso é o Jobson cantando no microfone, não é não. Tia Preta! Mentira, não é não, é? Ele vai cantar, é? É ele cantando. Ele cantou horrores hoje, amigo. É, peraí. Ai, que susto.